Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygen Not Included, nossa base das criações, né? O mundo das criações. No episódio passado ocorreu um pequeniníssimo acidente, né? Vazou um petrolinho quente aqui de cima aqui. Foi meio que um vacilozinho, né? Mas já tá contornado, já tem um petróleo quente aqui, uma bacia de petróleo quente aqui, mas isso aqui é. Como o calor específico é muito baixo, né, e a quantidade também é baixa, ele rapidamente dissipa esse calor aqui na base aqui. Só que minha base está começando a esquentar realmente, né? Daqui, principalmente vindo daqui de cima aqui, esse calor aqui. É meio complicado ficar brincando com isso. Vou até colocar um bloco. Apesar que subiu aqui o hidrogênio, tem hidrogênio aqui a 570 graus, né? Eu vou ignorar esse hidrogênio aqui. Depois eu pego ele. Fechar isso aqui mesmo. Vou ignorar isso aqui. Beleza? Lembrando que se você não é inscrito no canal, inscreva-se, né? Dá essa força aí pra nós, não custa nada, né? Deixa o seu like aí no vídeo. A vaquinha da placa de vídeo ainda tá rolando, tá? Tá aí na descrição aí. Eu não tinha pretensão nenhuma de que essa vaquinha rolasse no período de um mês, tá? A minha ideia mesmo é que, tipo, era ir pagando as prestações de uma placa de vídeo, né? Boa, né? Nova. Enquanto o dinheiro da vaquinha fosse entrando, né? Beleza, agora pode escavar aqui o absalito. Escavação super dura. Aí, boa. Agora vai abrir esse vulcão de ouro aqui. Mas, né? A vida não é essa janta, como diz o New Agra, né? Então, tipo, as doações estão rolando e tal, já tem lá quase 10% do valor da placa, né? Mas começou a cair o ritmo agora, né? E como eu já falei pra vocês, essa placa de vídeo que tá aqui comigo aqui não é minha, mano. Não é minha essa placa, a qualquer momento ela pode escafeder-se, tá? Então vamos tentar fazer esse esquema aí o mais rápido possível pra gente ficar tranquilo, né? Eu vou, com certeza, essa semana aqui eu vou voltar ao ritmo normal de vídeos, né? Eu acho que vocês já perceberam aí uma qualidade no som e na imagem do vídeo, né? Já melhorou bastante, apesar que no vídeo passado eu deixei assim o som do jogo, né? Eu não reparei que não tava gravando o som do jogo, mas pelo menos gravou minha voz. Se fosse o contrário, seria muito pior, né? Beleza? Então, vai lá no Instagram lá do Christian, lá, segue lá o Instagram do Christian, tá aí na descrição também. Né, o cara tá quebrando esse galho aí pra nós, pra gente não ficar sem vídeo. E vamos lá, tem dois espalha-brilho aqui. Meu Deus, escavação 7. Pecuária 3, mas é flatulento. Vou pegar o Jean, mano. Vou pegar o Jean. Jean vai ser nosso famigerado Gabriel Balardinho, né, mano? Seja bem-vindo, Gabriel. Muito obrigado, cara, por apoiar o canal. Gabriel é um dos maiores contribuidores aí pra nova placa-mãe, pra nova placa de vídeo. Eu falei placa-mãe no vídeo passado, mas é placa de vídeo, tá? Pra quem não sabe. Ah, não era pra ter entrado aqui. É pra separar os pontos aqui. Eu vou colocar o Gabriel como escavador também. Vou colocar dois escavadores, porque eu vou precisar... Quando eu precisar escavar, eu vou precisar escavar muito rápido. Beleza. Propriedades. Prioridades, quer dizer. Gabriel. Escavação. Tudo certo aqui. Beleza. Vamos lá, vamos continuar aqui com a nossa ideia. Eu preciso não. O ideal mesmo era eu já começar a investir nos trajes. Só que... Ah, mas não consegue remover isso aqui, não? Consegue, por que eles não estavam removendo? Ó, o cloro tá começando a machucar a minha plantação aqui. Esse episódio aqui, eu queria... Como eu tô com 85 mil calorias, eu queria dar uma focada na parte dos banheiros e do... Deixa eu aumentar a prioridade aqui, ó. Pra eles fecharem essa parte de cima aqui logo. Ah não, até aqui só precisa. Ah, aqui tem que fechar que é carvão. Aí. Dá pra secar aqui? Dá.
quente aqui, hein? E é hidrogênio. Vai brincando, vai. Vai brincando com o hidrogênio quente. Ok, já finalizaram a bomba aqui embaixo. Sabe o que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou fazer um esqueminha aqui para separar essa água aqui. Vou colocar um bloco aqui, vou colocar um bloco aqui. Assim. Que eu quero evitar, eu quero fazer um filtro natural aqui. E aí depois que fizer esses dois blocos, eu faço um bloco aqui e aí eu separo toda a água do petróleo. Eles estão comendo, tá entrando muito cloro aqui. Isso é ruim, isso é muito ruim. Aqui embaixo, qual que era o ideal de eu fazer? Era eu descer essa plantação mais um pouco. É que esse gás natural vai acabar subindo, né? Se eu não fizer uma entrada aqui mais segura. Mas aqui eu posso fazer o seguinte, ó. Eu vou escavar isso aqui. Vou deixar com 2 de altura para fazer mais rango fruto. Rango fruto vai me sustentar até eu conseguir estabilizar isso aqui direitinho. E aí eu vou escavar mais 2 aqui. E vou escavar mais 2 aqui. Assim. Escaldando, escaldando. Então sai daí, né? Ei, Drecão, ficou preso. Para eu começar a investir nos Drecos, eu precisaria começar a dar uma tosada nesses Drecos. Eu poderia trazer eles para cá e já tosar. Eu já tenho, já não tenho as estações aqui, ó. Estação de tosa, fazer uma aqui. Se eu fizesse ela aqui, na verdade, eu conseguiria repor, né? Só provisória. Poderia fazer isso aqui, ó. Abrir isso aqui. Eu ia ter oxigênio aqui dentro. Ia ter hidrogênio preso aqui dentro também, que eu faria isso aqui. Uma porta aqui só para pegar os caniços, porque eu não achei o bioma de. Eu não encontrei o bioma de limo. Vou colocar aqui dentro uma estação. Assim. Alexandre, Jana, Gretchen, Bruno, Erickson, Christian e Gabriel. Beleza. A Jana. Carregamento melhorado, Christian, carregamento melhorado. Vou trocar esse chapéu do Christian. Ó, minha plantação já está sofrendo ali os efeitos. Subir uma energia até aqui. Colocar um ponto de soltura aqui dentro. Vai ter oxigênio aqui dentro para o duplicante respirar. O vulcão de ouro já deve estar aberto. Tem que abrir esse vulcão de ouro. Vai ficar preso aí, né? Claro. Claro que você vai ficar preso aí. Tá dormente não, né? Não. Tá ocioso só. Se eu for pra analisar aqui, eu corro risco, né? Mas eu vou analisar mesmo assim. Tenho 7 duplicantes. Com a produção de oxigênio que eu tenho atual, eu consigo colocar mais 2 ainda. Dá pra pôr mais 2. Vou começar a laçar esses drecos. N. Pera aí, laçar ainda não, porque ainda. Tem que construir as coisas aqui, ó. Adianta eu escovar esses drecos? Não adianta muito porque eu não tenho nada para alimentar eles. Teria que pôr hangar ali dentro, mas aí eles mudariam para dreco plástico e não é minha intenção. O plástico não vai ser problema aqui para mim. Eu já tenho alumínio, eu já poderia estar produzindo meu plástico, acredito eu. Tô pesquisando. Creio que ainda não. Tá. Deixa
Deixa eu colocar na lista aqui. Plástico. Os últimos dois vai ser plástico e a turbina. Dá daí, Alexandre. Se entrar em erupção aí, não preciso nem falar o que vai acontecer com você, né? Aqui, todas as criaturas. Prioridade 9. Tecla N. Prioridade 9. Laça você, laça você. Laça você. Tem ovo de dreco ali. Tem mais, não tem? Cadê? Tinha uns Dreco passeando aqui. Laça você. Laça você. Você. E aí eu vou atrás desses Drecos aí. Laça você também, que tá vacilando aí. Apesar que eu tenho certeza que agora que eu tô indo laçar os Drecos, eu vou... eu vou encontrar... Caniço. Mas também, água poluída, né? Praticamente nada, o encanamento... Ah, tá vendo aqui, ó? Cobri aqui, agora eu coloco um bloquinho aqui. E aí eu separo completamente a água do... Quanto mais rápido eu fosse pra turbina, era melhor. Porque tem uma fumarola de vapor aqui, ó. E é uma dessas duas aqui. Vulcão de cobre. Fumarola de vapor. Não é vapor frio, mas... vai produzir uma energiazinha boa isso aí. Olha outro dreco aqui, ó. Prioridade, agricultura, pecuária. Grande garoto, grande garoto. A Jana já se lascou. A Jana e a Gretchen já tá... já tava... Se eu abrir aqui... esse bioma aqui ainda consegue me produzir pimenta coquinho. Vou abrir, vai. Poderia fazer até, mas o problema é que o duplicante não ia conseguir respirar aqui dentro. Eu tinha que mudar isso aqui de lugar, né? Porque aqui dentro aqui vai uma, vai duas portas aqui. Tem que colocar isso aqui pro lado. Vai uma porta aqui e outra porta aqui. Ó. E essas duas salas vão ter 128 de tamanho. Estresse tá zerado. Já tenho uma tonelada de ouro. Muito bom. Muito bom. Eu preciso dar um fim... dar um fim não, né? Dar um destino pra esse petróleo aqui. É, como aqui eu já tô abrindo aqui e o petróleo tá frio, eu vou abrir aqui logo. Não, deixa eles construir essa parte aqui que aí eu abro. Que aí eu tiro esse petróleo daqui e eu fico com os dois caminhos livres pros dois lados. Olha aí, pecuária 2. Juan, o mestre do, das criações. Tá, por que que ele não está laçando? Cadê ele? Juan? Alô, Juan? Cadê ele? Ah lá, separei, tá vendo? Agora eu tenho a água separada aqui e o petróleo tá desse lado aqui, ó. Aqui tá safe. Não preciso nem de filtro. Eu vou descer essa plantação mais um pouco, como eu falei. Pra poder fazer a parte do refeitório aqui. Chegou mais um dupe. Temos espalha-brilho? Não, não temos. Pacote de suprimentos. Ice Room Seed. Eu ainda não parei para ler as coisas do mod, porque eu queria ir vendo conforme fosse aparecendo. É uma planta comestível, pelo visto. Deixa eu ver como é que planta ela. Qual que são as temperaturas, essas coisas. Deixa eu ver. Não, acho que ele não é. Acho que ele não é comestível. Me parece que é uma planta decorativa.
aqui, ó. O que que ele precisa? De menos 40 a 18. Atmosfera, oxigênio e dióxido de carbono. Você tá frio pra colocar essa planta aí. Beleza. Vai até menos 40. Caramba. Aí, beleza. Vamos ver aqui como é que tá essa situação. Próxima dormência. Beleza. 32 ciclos. Vai produzir bastante. Tá diminuindo minha pressão de oxigênio. É por isso que o hidrogênio tá pegando aquela área ali. Será que o Juan consegue tosar aqui, mano? Prioridade 10, porque ele já tá laçando, mas eles não estão trazendo os bichos. Mano, cadê o Juan? Ah, achei. Tá aqui. Deixa eu ver o que ele tá aprontando. Aí tá soltando os Dreco lá dentro. Aqui eu já tenho um traje. Como é que tá minha pesquisa pro traje? Ixi, é a sétima. Ok. Eu acho que eu deveria isolar isso aqui. Tirar essa bomba. Isolar essa área. O que que tem aqui dentro? Terra poluída. A pressão do hidrogênio tá aumentando pra valer, hein? Preciso começar a estocar esse hidrogênio aí. Ó. Que eu preciso limpar as laterais logo. Fazer um bloquinho aqui pra começar a descer esse material errado aqui, ó. Senão eles não conseguem dormir direito. E aí já começa a estressar, começa a dormir no meio do trabalho. Vai, Juan, mostra que você consegue tosar. Rapidão. Temos um caniço. Dois caniços, beleza, tem um traje garantido. E a Gretchen continua se queimando. Aí, agora vai liberar aqui, ó. Demorei demais pra fazer isso aqui. Tava muito conturbada aqui a situação. Esses quartos aqui eu vou ter que construir de outra maneira. É que eu não quero... Eu tô abrindo aqui primeiro. Porque eu não quero... Que esse material quente... Que tá aqui embaixo... Me atrapalhe. Então eu vou começar a jogar ele pra baixo já aqui assim, ó. Eu não queria mesmo fazer isso aqui, viu? Esse gás natural vai subir. Se eu for rápido, ele não sobe, né? Porque se eu for isolar isso aqui... Vai ser aqui, ó, nessa distância. Vai ser assim. Morrendo de fome. Vai comer, pô. Tem um monte de comida aí. É, eu preciso providenciar logo a parte da estocagem de comida e do... E do restaurante, que também vai me ajudar com a moral, né? E... É que tem muita coisa pra fazer aqui em cima. Ó, já entrou oxigênio aqui, ó. Tô quente, mano. Tá muito quente. 60 graus aqui. 58. Vou fazer o seguinte, vou tirar esse petróleo daqui. Vou começar a movimentar essa parte aqui.
liberar os banheiros. Mudar o quarto pro outro lado. Aqui eu consigo fazer pelo menos mais um dos quartos, né? Isso aqui sai, isso aqui sai. Eu tenho que fazer uma cópia desse lado aqui para ser igual ao lado de lá. Não, não é isso não. A altura é essa aqui, ó. A altura é essa aqui. E aí eu vou passar todas essas três plantações que estão aqui pra cá. E esse espaço aqui fica livre pra eu fazer a parte do refeitório bem no centro. Desmonto isso aqui. Mas já tá faltando oxigênio, que tem muito cloro. Preciso abrir essas partes aqui, ó. Pra esse cloro ter pra onde descer. Construir isso aqui logo. Ele já começa a isolar. O que foi pesquisado? Fundição. Não, fundição faz tempo. Robô minerador. Ah, tá. A parte da logística. Mas eu não tenho ninguém que opera ainda. Que pode construir o robô minerador. O robô minerador não. O autocoletor. Aí vou abrir aqui agora. E aí vou livrar essa parte aqui, ó. E aí eu fico livre desse meio. Acho que eu já tenho os andaimes, não já? Vou passar os andaimes aqui, ó. Aqui. E aqui. E aí eu posso trocar isso aqui por um poste de bombeiro. Desce esse petróleo aí. Depois a gente vê o que faz com ele. Mais importante é tirar daqui. Tá vendo? Se eu não abrir essa parte aqui, ó, o cloro fica preso aqui. Inclusive eu preciso tirar essa barrela daqui também. Tá ruim, mas tá bom. Ó, tem bastante caniço. Traje ainda falta bastante, né? Falta 5 pesquisas pro traje. Tô fazendo a parte do armazenamento de gases. Eu vou começar já a preparar aqui pra... pra bombear esse hidrogênio, hein? Sensor de potência? Não, não, não. Ué? Ah, tá na lista. Putz, mas é depois do... Ué. Mas é rápido. Essa pesquisa aqui é rápida. Isso aqui vai ficar legal quando estiver pronto, hein? Trocar essas escadas para escadinha de luxo. Vai uns quadros aqui, vai ficar bem legal. Eu preciso gerar mais água. E para gerar mais água, ou eu preciso gastar... converter petróleo em energia, ou eu preciso explorar mais para ir atrás de mais água. É muito melhor eu explorar mais. Ó, aqui, por exemplo, ó, tem água poluída. Ó. Então... vamos naquela direção ali. Esse vulcão tá muito safe, esse vulcão aqui. Ele tá todo rodeado por... não, não tá. Tá, tá sim. Tá todo rodeado por epsalito, então esse vulcão tá safe. A gente precisa se preocupar com ele por um bom tempo. O que mais? Aqui é uma fumarola e ela tá muito bem posicionada pra gente... colocar ela na nossa base. Tô com 2 toneladas de ouro desse vulcão aqui. Vulcão de ouro sempre abram, tá? Independente de onde ele esteja, sempre abra o vulcão de ouro. Não esqueçam disso. Eu tenho cloro ali pra trabalhar depois. Mano, eu tô legal de estruturas, ó. Eu tenho um vulcão de ouro, eu tenho um vulcão de cobre. Eu tenho uma fumarola de vapor. E eu tenho mais um duplicante. Vamos ver. Quem será?
Espalha Brilho, Artista de Balão e Espalha Brilho. Tenho dois Espalha Brilho. Um é ligeirinho e caipira, o outro é estômago de ferro e tem duas negativas aqui. Eu vou pegar o Galadriel. E o Galadriel vai ser nosso decorador. Valeu, Renato. Obrigadão, cara, por acompanhar o canal, mano. Renato. Decorador. Aí, ó. Agora sim. Agora estamos chegando em algum lugar. Deixa eu ver. Aqui ainda tem uma quantidade razoável de água, então não preciso muito me preocupar com água no momento. Com certeza tem mais água espalhada no mapa. Ó, aqui é o tanto. Vixe, tem muita água. Não, já era. Pode esquecer. Tá tranquilo já. Agora que eu vi isso aqui, eu tô tranquilo. Agora tá de boa. Eu tava um pouco preocupado porque eu tava só com isso aqui, né? Aí eu ia ir atrás dessa água aqui, mas agora que eu já vi aqui em cima aqui, já era. Pode esquecer. Tem muita água aqui. Muita água. Eu preciso começar a armazenar esse hidrogênio porque a pressão dele está começando a ficar maior do que a do oxigênio. Então o hidrogênio começa a empurrar o oxigênio para baixo. Mas isso aqui a gente consegue puxar ele rapidinho para cima. Como é que tá a pesquisa? Deve estar finalizando. Ah, já está finalizando já aqui, ó. Vou ter o reservatório de gás. Já já. Já posso secar esse petróleo aqui. E já posso abrir essa outra área. Enfim, né? Ó, aqui eu já fiz descer tudo. Então, essa parte aqui, eu já posso fazer isso. Essa parte aqui. Daí aqui, se eu for construindo para cá, o material que tá aqui, ele vai para cima, ele não vai para o lado, infelizmente. Para a gente remediar isso, pode-se utilizar portas. As portas vão empurrando para o lado. Se eu não me engano, elas dão preferência para empurrar para direita. Ou simplesmente ignorar o gás natural aqui e escavar e deixar esse material cair ali embaixo. Mas eu realmente não quero fazer isso. Não quero fazer isso. Não agora. Porque aí eu vou controlar essa temperatura igual tá aqui, ó. É acabando com minha plantação aqui só na base do cloro. Mas eu vou descer esses três aqui, vai descer para cá, né? Inclusive, já vamos até. Esse aqui eu não posso fechar ainda. Aqui eu posso escavar para descer o material. É que se eu abrir aqui, o gás natural, ele vai ficar brigando com o cloro. Isso é a última coisa que eu quero. Acho que eu deveria era fazer um airlock e bombear esse gás natural. Me parece a coisa certa. Ó, tem mais água aqui, ó. É, eu deveria ter descido aqui já. Já deveria ter feito isso aqui antes. Antes da minha comida começar a acabar. Deixa eu abrir aqui. Porque tá vendo? Toda a plantação de hangárvore tá parada. Porque aí eu vou providenciar as duas laterais, que eu preciso trabalhar com esses banheiros e com a parte do refeitório. Essa é uma parte sempre complicada, né? Deixa eu fazer um buraquinho aqui só pra. Ó, Gabriel, dá pra você vir com um pouco mais de oxigênio aí? Tem oxigênio aqui, ó. Quando eles chegarem aqui, eles conseguem se virar. Vai, Gabriel. Mano. Só abrir aqui, ó. Tinha aqui, ó. 3 kg de oxigênio. E aí, depois que eu tiver os trajes, aí a gente vai usar as laterais para trabalhar com as criações. Ó, tem água salgada aqui, ó. As duas laterais para trabalhar com criações.
É, o, a pressão do hidrogênio tá pegando já, hein? Como é que estão esses reservatórios aqui em termos de armazenamento? Ah, 20 toneladas só, tá tranquilo. Não é muito não, mas acho que dá para brincar, né? Tá aqui por enquanto, só para tirar a pressão. Morrendo de fome, Bruno. Ah, quanto cloro? O ideal seria ter aquela plantinha que come o cloro, né? Mas realmente eu acho que não tem, não. Acho que não seria uma má ideia dar uma bombeada nesse cloro aqui, hein? Tá acumulando demais já. Para eu tirar ele daqui, eu teria que fazer uma saída lateral. Como é que tá a temperatura aqui? 38 graus, mas o cloro ele é praticamente um isolante. O cloro. Acho que eu vou abrir aqui, ó, para dar uma vazada nesse cloro. Fazer assim, ó. Aí eu obrigo esse cloro a vir para cá. Boa parte dele, pelo menos, né? Eu obrigo a vir para cá. Ok, beleza. Estamos evoluindo. Finalizar esse episódio por aqui. Deixa eu até colocar mais uma portinha aqui. Temos 8 duplicantes. O estresse subiu um pouquinho. O que que é isso aqui? Petróleo. Vou escavar esse ouro aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!